A Escola Superior de Tecnologia e Gestão de Águeda da Universidade de Aveiro, ciente do contexto da região em que se insere, propõe uma oferta formativa que responda às necessidades de uma das regiões do país com maior dinâmica industrial. Eletrónica e mecânica industrial, tecnologias de informação, gestão comercial, gestão da qualidade, gestão pública e secretariado e comunicação empresarial são as áreas de formação inicial, onde o lema é fazer para aprender e aprender para fazer. Para isso, são utilizados modelos pedagógicos inovadores, centrados no estudante e nas respectivas aprendizagens, que fazem desta escola uma referência nacional na formação de quadros altamente qualificados.